Pessoal, vamos falar sobre alguns indicadores muito positivos, surpreendentes mesmo, da economia brasileira que certamente vão ajudar Bolsonaro. Olha só, essas notícias foram sugeridas por AncapZ, Henrique e mais um monte de gente. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, olha que coisa: o Brasil está liderando o ranking de recuo do desemprego no G20. O que, que é isso? O desemprego no Brasil caiu bastante nesse trimestre, caiu para 10,5%, estava em 14 alguma coisa no início do ano. Então a queda foi uma das maiores do mundo, foi a maior dentro do G20, chamou muita atenção isso daí. E embora a gente não leve muito a sério esses indicadores macroeconômicos, né, você sabe, a forma de medir essas coisas todas é muito suspeita, né? Pode ser tanto uma queda maior que estão escondendo para não ajudar Bolsonaro, quanto para queda menor que estão escondendo para ajudar Bolsonaro. Esses números gerados por governo, a gente nunca tem muita garantia sobre a certeza deles, mas seja o que for, é um bom número, é algo que certamente ajuda ele na eleição, porque eh, mostra que de fato eles conseguiram resolver a maior parte, o, o grande impacto da pandemia na economia, né? Não foi só isso, não. O tal desemprego caiu e também o PIB avançou 1% no primeiro trimestre. É, a previsão deste ano, olha só, o Paulo Guedes estava certo. Hein? O Paulão falou que, olha só, a previsão inicial era 0,5% no ano. Né? Aí o Paulo Guedes falou: olha só, esse pessoal vai passar o ano todo revendo para cima a previsão do PIB. E de fato, já haviam revisto para 1%, agora reviram para 1,6% no final do ano. Então, ou seja tão, tão, é, já tem gente falando em 2% de aumento do PIB até o final do ano. Ou seja, de fato, Paulo Guedes estava certo. Esse ano será muito melhor para a economia brasileira do que o esperado ou do que é, as elites políticas brasileiras esperavam. E isso é um fator fundamental. Como eu disse para vocês, uh, o que vai decidir, no final das contas, a eleição é a economia. Se a economia não derrubar completamente, se ela tiver razoável, se ela estiver crescendo, quanto melhor ela tiver, mais fácil vai ser para Bolsonaro ganhar essa eleição. Né? E veja, voltamos até a ser a décima economia do mundo. Né? A gente perdeu esse posto com as, os desmandos da Dilma. Né? Em 2014, o Brasil cresceu para caramba, mas aí em 2015 é, foi aquela tragédia do governo Dilma, do segundo governo Dilma. O Brasil caiu para 14ª, 15ª posição, coisa e tal. Ultrapassamos três países, a Rússia, a Austrália, Coreia do Sul em tamanho e voltamos à décima colocação no, no, uh, no PIB mundial. Né? Ultrapassar a Rússia não é nenhum mérito, porque a Rússia se destruiu sozinha com essa guerra. Infelizmente, a economia russa, a tendência agora é só ladeira abaixo. Mas, de qualquer forma, ultrapassar a Austrália e a Coreia do Sul é algo significativo. Né? Estamos finalmente vencendo a tragédia que foi o governo Dilma, e isso é uma coisa positiva. E isso depois de uma pandemia. Né? Imagina como estaria o Brasil se não tivesse sido aquela palhaçada toda de lockdown dos governadores e prefeitos. Né? Enfim, uh, isso está se refletindo em algumas pesquisas, embora, de novo, eu faço uma ressalva muito grande dessas pesquisas, a partir agora de junho, julho, já começa a ter alguma, alguma noção de realidade, tá? É preciso já começar a prestar atenção nisso daí. Eles vão ter que chegar cada vez mais para valores reais. Mas eu ainda acho muito prematuro pesquisa a essa altura. De qualquer forma, a gente teve um resultado da pesquisa da Paraná Pesquisas, que mostrou empate técnico na pesquisa espontânea, que é aquela pesquisa que a pessoa fala o nome do candidato sem a lista dos candidatos a votar. E é uma pesquisa que é um excelente indicador para as eleições, muito mais do que a pesquisa estimulada, né? E é, essa pesquisa da Paraná Pesquisas, é, na estimulada, mostrou a diferença de Bolsonaro para Lula, Lula com 41%, Bolsonaro com 35%, ou seja, uma diferença pequena, uma diferença que dá para ser tirada aí nos próximos meses com muita facilidade. O único ponto que a gente deve observar nisso daqui. É que, segundo essa pesquisa, essa, essa diferença ficou congelada ao longo do mês de maio. Ou seja, no início de maio, houve uma outra pesquisa da Paraná Pesquisas que também apontava mais ou menos esses números. Isso pode ser preocupante para Bolsonaro, porque Bolsonaro precisa ganhar terreno, né? Ele está atrás, ele precisa ganhar terreno. Ficar parado não é bom para o Bolsonaro. De qualquer forma, é aquilo que eu falei para vocês. A essa altura do campeonato, essas pesquisas ainda querem dizer muito pouco, não tem muita. É, novidade ali não tem nada de significativo nessa história no final das contas o que mostra só é que o grosso das pesquisas está convergindo para valores similares e só o Datafolha que está lá com os números totalmente favoráveis ao Lula completamente sem sentido coisas que não tem lógica nenhuma só na cabeça de entrevistador do Datafolha mesmo né talvez talvez Seja por isso que o UOL inventou aquela tabelinha deles lá de pesquisas confiáveis eu não sei o que lá, porque olha só, do Paraná Pesquisas, tá dando resultado ruim para o Lula, né? Então, não, então essa daí é a última categoria lá, totalmente não confiável. Não importa o fato que a Paraná Pesquisas acertou tudo na última eleição, enquanto o Datafolha errou tudo na última eleição, para o UOL o Datafolha é confiável e o Paraná Pesquisas não é, né? Vai entender o motivo, o que, que significa essa confiabilidade. De pesquisas do UOL. Né? Enfim, o que, que essas pesquisas aqui mostram é que, olha só, a economia está melhorando, mas ainda tem alguns desafios muito grandes. O principal deles é a inflação, que deve diminuir um pouco agora quando saírem os resultados oficiais. Vamos ver se isso confirma. Deve ser uma inflação um pouco menor do que o mês passado, mas ainda está muito alta, e principalmente a questão do preço dos combustíveis. Que é, sem dúvida alguma, um grande calcanhar de Aquiles aí do Bolsonaro nessa eleição. Né? Principalmente porque a situação está ruim agora e a tendência é piorar, não é melhorar. Como a gente tem falado, está faltando combustível no mundo todo, é uma situação realmente complicada. No final, como eu disse, o importante é a economia, e a economia está indo bem. Juntando todas as coisas, a economia está indo bem. Isso mostra porque que o pessoal do PT está meio desesperado. Né? Ontem o Kakai. É, que aquele advogado do Lula e coisa e tal foi lá em Rolando Arroz, pagou a entrada para um, uma partida em Rolando Arroz, um ingresso caro e coisa e tal, em determinado momento ele levantou e gritou, fora Bolsonaro e coisa e tal, ele esperava que mais pessoas é, né, repetissem o que ele falou ou fizessem o mesmo gesto, mas ninguém fez, não ficou só ele mesmo gritando, fora Bolsonaro lá em Rolando é, é realmente uma coisa que mostra o, o absurdo, né? o, o, o grau de desespero deste pessoal, né? Fora, Bolsonaro! O pessoal olhando para ele meio estranho, né? Que diabo o cara gritando aqui? Enfim, mostra o desespero dessa turma, né? E não é só isso, não, tá? E olha essa notícia aqui, a ala do PSOL se desfilia em meia críticas com a aliança de Lula e Alckmin, né? Um grupo de, de deputados, de filiados ao PSOL se desfilhou do PSOL, por quê? Porque o PSOL tá ligado ao PT e o PSOL já tá percebendo mesmo ali que essa candidatura do Lula é uma canoa furada, isso não vai chegar no final das contas, não vai ganhar nada no final das contas, esse pessoal tá se afastando, né? E é, isso mostra quanto, o quão ruim está a imagem do Lula nessa história toda. A gente sabe disso. Quando começar a campanha para valer, que começarem a expor as coisas que o Lula fez, meu amigo, esquece. Não vai ter chance nenhuma do Lula ganhar essa eleição. Então, o pessoal que está empenhando a sua imagem ao Lula sabe que vai ficar queimado a troco de nada. O pessoal, que é um partido de esquerda, sempre foi submisso ao Lula, continua apoiando ele e vai apoiar na eleição e coisa e tal. Mas é. Tem gente até dentro do pessoal que está falando: olha, isso é demais para mim, eu vou, vou sair fora dessa. E, na boa, é, eu acho que isso deveria ser uma, uma postura do partido como um todo. O pessoal é um partido que tem a capacidade no futuro causar muito mais dor de cabeça para o Brasil do que o PT. O PT está acabando. O PT agora com essa eleição, o Lula perdendo a eleição, o PT desaba, desaparece do mapa. O pessoal não, o pessoal tem conseguido se isolar. Apesar daqui, de novo, não é o pessoal que está se desfiliando, o pessoal continua ligado ao Lula, é um grupo de deputados e de eh, filiados ao pessoal que está saindo. Né? De qualquer forma, mostra o problema que esse pessoal tem. Agora, Bolsonaro tem um problema também. Como eu falei, a questão da economia, eh, particularmente dos combustíveis e da, uh, uh, da inflação. É algo que realmente ainda preocupa, é algo que ainda faz com que eh, muita gente tenha preocupação com isso daí. Se isso daí piorar até o final do ano, e existe essa chance, isso pode gerar eh, realmente uma, uma derrota para Bolsonaro. Fica muito menos fácil ele ganhar a eleição se a inflação continuar crescendo, se o preço dos combustíveis continuar crescendo. E daí tem gente lá no governo Bolsonaro que está querendo um decreto de calamidade para é, emitir dinheiro, imprimir dinheiro e conseguir dar dinheiro para as pessoas e dar alguma coisa, fazer ajuda e dar dinheiro para caminhoneiro, não sei o que lá. Isso é uma coisa que, tomara que Bolsonaro não caia nessa roubada, é, pelo que estão falando aqui, Paulo Guedes não quer isso, já falou que não, não, não aceita esse tipo de coisa, e o pessoal da área política quer isso, porque aí garante que Bolsonaro ganhe em qualquer situação, e não sei o que lá, eu acho muito arriscado. Eu já falei para vocês, eu não acho que vale a pena Bolsonaro ganhar em qualquer situação. É, é, acho que a melhor alternativa para o Brasil é o Bolsonaro ganhar. Evidentemente que eu vou votar nele, mas daí a é dizer que vale sacrificar a economia, injetar dinheiro, imprimir dinheiro para causar inflação mais adiante para garantir a eleição do Bolsonaro, não contem comigo nisso. Sou totalmente contrário a esse tipo de coisa. E acho que não precisa. Como eu falei, tem vários indicadores bons na economia. Se a coisa continuar avançando desse jeito, ele não vai precisar de nenhuma medida dessa. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.